bons carros da Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço a todos. Tamo, se joga! Tiramos a lateral ali já, a tampa pra fazer a tinta, né? Pra pintar a frente ali, tirar as pedradinhas, pra ficar igualzinho. Filipão já tá. Vai ser meu isso aqui. Ah! Felipe tem um 440, né? 4x4 bola. Oh. Aqui não faz isso aqui não. É, agora aperta tudo lá no fundão. Aí. Ah. Aí. Piloto com jogadão, né? Não mais nada, não precisa. Vai. Vamos lançar uma carradinha pra nós? Pra nós carregar. Eu vou me jogar lá pro Nordeste nesse carro aqui. Carregadinho, tá sendo hora, eu passei. Passa a marcha certinho, esse trinó, velho. Passei lá no carga pesada, peguei os paralamas zero já, pessoal. As lanterninhas ali que tá meio que feia, em pretinho embaixo assim, ó. Vocês sabem que eu sou nojento, né? Você tá doido. Oh, meu Jesus. Vamos jogar, né? Sonzeira, cara preta. Rádio PX, não esse aqui, galera. Vocês estão vendo o primeiro vídeo aqui, esse aqui é do Cowboy. Rádio PX é um trem que eu parei de comprar, principalmente por causa do Cowboy. Ele quer mostrar tudo, doido. Pode olhar todo o caminhão dele. Aqui, tem rádio PX. Tem rádio PX em algum lugar guardado, de tanto que ele. Porra, o caminhão tá cagando, hein? Você bista. Olha o tanto de papel higiênico. Algum lugar tem PTT. Olha lá, ó. Dois! Tem só dois, aqui, ó. Ó. Olha aí. Dois PTT. Bom, eles pegam no PTT, não solta não, vai até o rádio esquentar, mano. Hã? Não. Tá louco, mas o Cowboy ele não deixa ninguém falar não, só. Se você for reportar um trem pra ele... Já tem que pegar e falar. Não, ué. Ele não soltou o PTT, ué? Bora, essa aqui vai ser sua nova açãozinha. Roda nova, né? Trocou as rodas esse dia. Troquei as rodas esse dia, vou colocar os pneus tudo zero. Do cavalo da carreta, vai a carreta engatada, hein? Então bora. E é o bicho dele no chão, né? Sim, senhor. Sim, senhor. Eu vou fazer do padrão do guri. Você tá doido. Aí, galera, ó. 113 que eu comprei do ganhador da feirinha, que é a vez que eu sorteei ele. Pensar, né? Foi trocado os dois para a lama de cá. Os outros eu pedi, vai chegar do lado de lá. Mas eu tava me orou, porque ele tava... Vou ter que lavar o caminhão todinho, polir os trem. Aí. Troquei também. Troquei novo. Só os pedaços aí. Aí ainda descarga lá de lá, desamassei. Ai, amigo. Sei não, é. Essa qualquer fanta. Ah, galera, desde quando eu comprei esse caminhão, correria. Primeira vez que foi escrever. Quando comprei TR Bocão aqui, escreveu correria de vermelho ali. Eu falei, não, só aí não. Acho que você colocou um adesivo no para-brisa. Aí foi tirar pra colocar de novo. Aquele quebrou o acrílico. Desde quando eu comprei esse caminhão. Então eu pedi esse acrílico novo. Coloquei os farol de milha esses dias pra trás lá no. Timote acessórios, né? Poucos FH aí que tem desse modelo, tem esse farol de cima e farol de milha em cima, é caro colocar, já vai com farol de milha. E vamos lá no Mike's Faróis trocar essas lentes do farol também, que tem umas manchinhas, vamos colocar zero. Vamos levar pro Chiquinho agora pra pintar toda essa frente. Então vamos pintar toda essa frente. Esse trenzinho que tava amassado, eu tirei ele fora e desamassei. Troquei essas lentezinhas aqui também agora. Eu me lembro. É um pinguinho de cola de para-brisa, por isso que prendeu ela aqui. Aqui os dois para lá do lado de cá ainda não tem, então semana que vem ela vai trocar, ó. Entendeu? Bate muito. Vai ficar do tipo, né? Mandei o caminhão lá pro Matheus Lava Jato lá pra lavar, doido. Aí a equipe você vê, doido. Os caras não tampou as. Não tampou os tanques, doidinho. Olha aí, Matheus. Coisa vai. Passar lá, pega seu carro? Bora. Até. Então vamos, eu já vou de. O Felipe já tá doidinho pra participar, ó. Vou baixar mais a frente dela, galera. Tem suspensão ar, né? Essa geladeirinha aqui vai também? Não, essa é do Cowboy. Geladeira do Cowboy, transformador do Cowboy, rádio do Cowboy e o som é do Cowboy. Eu tenho que colocar o som novo. Boizão, o que é isso aqui, boizão? O mods da mulher. O que tem de papel higiênico ali em cima. Aí tem o mods da mulher aí. Vocês ligam a chave geral, amigo. Ué, soldou aí. Ai, amigo. Ai, cara, caminhão. Completão, né? Olha o banco, o volante do trem. Desce lá no colo. Olha. Aí, no colo mesmo. Ai, amigo. Pensa na ferramenta doida que você vai ganhar, viu? Próxima segunda-feira aí. Trocar a interninha todinha, né, aqui, ó. Pronto, amigo? Pronto, amigo. Tem difusor, capanema. Bora, então. Bora se jogar, galera. Bora ali no Chiquinho agora, então. Aí, rapaziada, ó. Caminhão cara pra ter ficado pronto quinta-feira. Quinta-feira. Vem, Catarina. Ó, vocês combinou comigo o serviço segunda, quinta-feira, hoje é segunda. Quinta, não tava sabendo dessa não. Não? Não. Vai rolar daí.
É? É, Chuck Norris. É de todo me cobrar no meio do canal finalizar, falei, não, era porque era quinta-feira lá, ó. Ah, tá. Mas nós íamos fazer da quinta-feira era outra coisa. Não, era a mesma coisa, esse aqui não mudou nada. Esse aqui não mudou nada. Vai recuperar uma escadinha que tava quebrada? Não, tinha escadinha que tava quebrada. Não. Não tinha já, a escadinha dentro da quebrada? Ó, para de bravar. Combinou comigo pro serviço quinta-feira. Você falou que usava o caminhão, não? Na quinta não, porque você me atrasou. Você me atrasou, falei, então beleza, não tem como ir. O cara foi viajar. O cara desse. Que hora que eu falei, Chiquinho? Por isso seu cabelo cai. Você falou pra mim, ô, ele vai viajar, vai voltar só semana que vem. Nossa, semente mesmo. Falou sim, tem um áudio aqui. Então pega aí. Eu vou valer nesse caminhão aqui, que você precisa. Nem deu botando na ação, não. Catarina tentou botar fogo na oficina aqui esses dias, galera. Hã? Bora. Aí, galera. FHzão. Trocar essas cores aí, né? E agora, né, velho? Fazer o cachorrozão. Para-choque, levanta aí, vou voltar a trabalhar. Mudou o para-choque de novo, tem que dar o para-choque, tem. Agora. Aquele buraco que eu tô rindo. Aqui o cara pode dar pra noite. Aqui é 12 da noite. Olha aí. O que é, caralho? Ô, cuidado, que você levanta esse boné rápido demais, hein? Ai, não. Aqui foi 15 mil. Não, para. Não, presta o telefone aí. Deixa eu mostrar o trem um pouco. Não. Tá aqui. Tá aí. É. Olha lá, Zezé. O cara tá andando armado, gente. Olha. Mexe comigo, não. Mexe comigo, não, que eu tô armado. Olha a concorrência aqui. Mostrar só a pontinha aqui. Você queima o povo lá. Peraí, deixa eu mostrar a pontinha. Levanta só a pontinha aqui, assim, ó. Não vai puxar aí, não. Ó. Quem tem, rumo. Quem não tem, vamos deixar sem, todo mundo sabe que é voo. Não, pra quê? Ué, todo mundo sabe que é voo. Originalzinho, peraí, deixa eu falar um negócio aqui. Que? Foi feito lá na frente agora com o outro, agora com você. Que? Vai mostrar só a pontinha aqui, ó. Não, só tá colado, não sai não. Olha lá, galera. Não sai não. A dele lá tá arrancando. Deixa eu lá tirar ela. Não, sério. Tá não, só. A dele. A dele eu levantei ela agora. Eu passei cola de novo. Hã? Eu passei cola lá, ó. O senhor tá soltando a cola? Ficou a cola da peruca? Não, não entendi. Deixa eu ver. Não tem cola, não tem cola. Pera, eu limpei. Olha lá. Pera, aqui. Saindo. Não, não é bem isso. Não, meu trabalho é nova. A minha é nova. Tá entendendo aí? Ah, cola. Ué, isso aí. Essa peruca. Nós viu aí, só, cara. Levanta só a pontinha, nós ver. O homem vai pintar o trem pra você também mexer com cabeça? Não, cara. Sunga aí, só um pouquinho. Só pra ver aí. Ah, cuidado. Olha. Sunga isso. Ela vai pegar o seu apoio, eu tô armado aqui, ó. Você não viu o que ele respondeu, falou que a manutenção tá em dias.